Sabes, Diogo? Tens os lábios lindos. Agora já estão melhores. Então? Estão normais? Eu só sei que o Lester andou a fazer olhinhos. Bem... Vamos entrar sempre a ninjas. Bang jobs. Bang jobs. Bom. Então... o que é que eu posso escolher? O de baixo, o de cima já está feito. Mas eu não posso escolher. Vendrei Hates immersed first cover the cause of the Bayern. The Bayern fees go towards buying... Ah, dá lá. Pera, está a dizer-me o tutorial, calma. 2 hours later. Não posso sair, isto não me sai! Isto não me sai! Eu sei! 2000 years later. Eu estava a mostrar as armas, eu já vi isto. Porquê é que deu uma bola de basquete para os hastes? All of your haste gears, weapons and clothing and bolas de basquete! E uma bola de rabbit, está aqui uma bola de rabbit também, é tipo a capas e o caralho, depois sempre... Podes matar gajos com uma bola de rabbit. Of course! Pode ser uma bomba disfarçada. E agora, all the actions of your ace. E agora, select next área. Isso é o quê? Vi o mapa. Olha que fixe, vi o mapa, bem fixe. Viste o mapa? Vi o mapa. Porquê é que temos um em cima do outro? É bicha. Não sei. Não sei. Ih, grandes blacks, niggas. Street. Não, nada a ver, irmão. Vamos de quê? Rebels? Eu vou de Grove Street. Street. Ninja, puta. One day I will be Hokage. Não destruas nada já agora. Só destruir. Confio. That's what she said. Okay, I'll look after this. Let's go come by your place when you're ready to go. Hello, my friend. Let's go make some money. Yeah. Not my first time. My first time. Peraí. Fuck this. Let's go. Vai. Eu tenho que ficar aqui. What? Mas como é que se for isto? Tens que ser devagarinho. Foda-se, sério. Devagarinho? Mas como é que é devagarinho? Devagarinho. É que eu, quando aquilo começa a trabalhar... aquilo tipo é agarrar no rato, não, nem sequer é tipo... Ah sim, exatamente, tem que ser devagarinho, tipo... A lâmina não pode ir com muito depressa, estás a ver, tipo... Ah, não pode encostar logo! Sim, okay, exatamente! Já percebi, então bora! It's showtime! Arrebenta logo com as câmaras, assim que entras. Partiste a câmera aí dentro. Já! Havia duas! Tá bora! Bora! Entra! Podia ser um... Não sei... Tu é que tens a porta aberta! É uma fecha! Pá! Ih, o caralho! Caralho! Eu da boca que eu não olhei! E a mão que eu tô... Ih, a coisa! É assim que é, tipo, what the fuck? Então, e agora tenho que fazer o quê? Ia brutal! E agora? Tá bom? Este é assim. Ih, vai fixe! Bué da fixe! E eles são bué da fixe!